Olá pessoal, nos próximos vídeos explicaremos como encontrar o nome da cidade de nascimento do seu antepassado italiano. Desta forma, será possível solicitar a certidão de nascimento de nosso antepassado gratuitamente às autoridades italianas. A solicitação é feita por e-mail, carta ou telefone, algo que explicaremos em detalhes no módulo seguinte de nosso curso. Porém, antes de fazê-lo, veja algumas explicações sobre uma confusão comum das pessoas que estão realizando a pesquisa quando acreditam ter já o nome da cidade de nascimento, mas possuem apenas o nome da província de nascimento. O primeiro passo, portanto, é explicar estes conceitos, ou seja, como saber o que é província, cidade, região na Itália e assim solicitar a certidão à autoridade correta, sem perder tempo. A divisão na Itália é a seguinte: a Itália, país, é formada por regiões, como por exemplo a região do Vêneto, da Sicília ou da Toscana. Já cada região é formada por províncias, e cada província é formada por comunes. O comune é a cidade italiana e o nosso objetivo é descobrir exatamente em qual comune o antepassado nasceu ou casou. A confusão ocorre, pois o nome das províncias é o mesmo do principal comune que a forma. Se fôssemos fazer um paralelo de província no Brasil, poderíamos pensar, por exemplo, na Grande São Paulo, que engloba não apenas a cidade de São Paulo, mas também pequenas cidades vizinhas. Então, vamos ver, por exemplo, a situação da região da Lombardia, situada no norte da Itália. Esta região é formada pelas seguintes províncias: Varese, Como, Lecco, Sondrio, Brescia, Bergamo, Milano, Pavia, Lodi, Cremona e Mantova. Como todos sabemos, Milano ou Milão é uma cidade bastante conhecida na Itália. Mas também, como você pode ver, é o nome de uma província, onde estão localizados dezenas de pequenos comunes ou cidades. Milão em si é um comune, cidade, porém também é Milão província. Na Itália, quando perguntamos a um italiano de onde você é, é costume responder o nome da província onde nasceram, e não o nome do comune exato. Também era assim no tempo em que nossos antepassados italianos vieram ao Brasil. E ao comparecer a um cartório brasileiro para registrar um filho, o italiano, ao ser questionado de onde era, respondia muitas vezes o nome da província apenas, e não do comune. Vamos supor, por exemplo, que você tenha visto em uma das certidões de seu antepassado que ele era natural de Pavia. Veja novamente o mapa da região da Lombardia e de suas províncias. Você pode perceber que Pavia não é apenas uma cidade, mas também é uma província formada por muitas cidades menores, os comunes. Então, não dê como certo que seu antepassado era da cidade de Pavia. Na verdade, a chance maior é que ele fosse de uma das pequenas cidades que formam a província de Pavia. Isto ocorre porque nossos antepassados eram em sua enorme maioria pessoas que trabalhavam no campo e não na cidade. As pessoas das cidades maiores na Itália tinham mais posses e uma tendência menor a emigrar para outros países. Obviamente existem alguns casos, mas são a minoria. Outra questão importante, e apenas por curiosidade, é que muitas pessoas acreditam que o antepassado tenha vindo de Gênova. Isto ocorre porque escutavam de parentes mais idosos em suas famílias que o antepassado tinha vindo de Gênova. Porém, aqui algo importante: Gênova é a cidade onde possui o porto de onde saíram muitos navios em direção ao Brasil. Portanto, Gênova é apenas o nome da cidade onde eles embarcaram, e não onde nasceram. Muitas pessoas perdem anos pesquisando na Itália, esperando respostas que muitas vezes nunca chegam. Porém, os pesquisadores de profissão não fazem desta maneira. Eles entendem que o segredo está no Brasil, ou seja, nas informações que o próprio antepassado forneceu ao chegar no Brasil e se casar ou declarar o nascimento de algum filho. Portanto, nos próximos vídeos, vamos falar exatamente sobre as técnicas utilizadas por pesquisadores profissionais para encontrar as certidões italianas, combinado? Até o próximo vídeo! Neste vídeo, vamos ver como obter dados importantes para a pesquisa. Como dissemos anteriormente, encontrar as certidões no Brasil é o verdadeiro segredo para descobrir a origem de nossos antepassados na Itália. Nem sempre conseguiremos todos os dados nas certidões, mas existem também outros documentos, dos quais falaremos, que podem conter os dados que procuramos, como por exemplo a certidão de desembarque do navio de nosso antepassado italiano.
Mas antes, vamos nos concentrar nas certidões do processo. Assim, além de obtermos os dados necessários para a pesquisa, já estaremos reunindo os documentos realmente necessários. Se tivéssemos que elencar as certidões mais importantes para a pesquisa de certidões na Itália, diríamos que é a certidão de nascimento do filho do antepassado italiano no Brasil, e também a certidão de casamento do antepassado italiano se ele casou no Brasil. Veja que nesses documentos, o antepassado estava presente fisicamente no cartório e precisou responder de onde era. Por exemplo, no dia em que o nosso antepassado italiano, no caso, por exemplo, seu bisavô, foi no cartório registrar o filho dele, que seria o seu avô, veja que ele precisou responder: de onde você é? Quais os nomes dos avós da criança? Com um pouco de sorte, nessa certidão você consegue o nome completo dos pais do antepassado italiano, que são os avós do filho dele, e quem sabe também o nome da cidade de origem, do famoso comune de origem. Se não obter o comune, pode aparecer o nome da província ou da região, o que já é algo bastante útil. Mas pode aparecer também apenas a expressão natural da Itália, sem especificar o nome exato da cidade de origem. Não se preocupe, este é apenas um primeiro passo em direção a encontrar o nome exato. Chamo atenção ainda que se o antepassado teve mais de um filho ou filha no Brasil, então ele pode ter declarado o nome da cidade exata na certidão de nascimento de outros de seus filhos, por exemplo, de um tio-avô seu. Geralmente, o nascimento do filho primogênito do antepassado é o que tem mais chances de conter a informação de que precisamos. Outra certidão bastante interessante é a de casamento do antepassado italiano se ele casou no Brasil. Ela é importante, pois assim como na situação anterior de registro do filho, também no casamento o antepassado estava presente fisicamente, e lhe foi perguntado de onde era, qual a cidade de origem. Ao obter a certidão de casamento, não deixe de solicitar no mesmo cartório a habilitação de casamento, onde irão constar os dados completos das pessoas e, em alguns casos, a informação exata do local de nascimento do antepassado italiano está exatamente ali. Esta é uma dica importantíssima para a pesquisa. Dando sequência ao nosso assunto, é importante lembrar que para a pesquisa na Itália, nós precisaremos do nome completo do antepassado italiano, do nome de seus pais e do provável ano de nascimento. Uma certidão que poderá nos ajudar é exatamente aquela de óbito do antepassado italiano. Como já dissemos em vídeos anteriores, através da certidão de óbito do italiano, poderá ser conhecida a idade em que o antepassado italiano faleceu, ficando fácil, desta forma, calcular o ano de nascimento. Por exemplo, se ele faleceu em 1960 com 80 anos, você poderá descobrir que ele nasceu provavelmente em 1880. Porque é 1960 menos 80 igual a 1880. Você pode ver que ir conseguindo as certidões necessárias ao processo é como ir montando um quebra-cabeças. Uma peça vai se encaixando com a outra até termos a totalidade dos dados e documentos em mãos. Com os dados completos, podemos solicitar as certidões que estão na Itália. Porém, nem sempre conseguimos os dados de nosso antepassado nas certidões do processo. Pode ocorrer de simplesmente constar que é natural da Itália, mas sem nunca indicar o local exato. Se for desta maneira, então continuaremos nosso trabalho de detetive através de outros documentos que estão disponíveis no Brasil e podem nos ajudar a encontrar os dados que procuramos. Este será o assunto de nossos próximos vídeos. Até a próxima lição! Se você não encontra absolutamente nada nas certidões do Brasil, eu sempre aconselho utilizar as certidões do Brasil, mesmo que você não encontre do seu bisavô, de tentar de repente do irmão do bisavô, ou de uma irmã do bisavô e assim por diante. Porém, eu quero falar nesse vídeo aqui sobre os outros arquivos que também existem no Brasil e que a pessoa ela pode encontrar algumas informações interessantes. Então, são os arquivos públicos, tá? Que eles conservam ainda alguns registros. Eu vou mostrar aqui alguns deles para que você possa dar uma olhadinha e assim verificar se posso lhe ajudar ou não. Vamos ver o arquivo público do Paraná como primeira opção. Ele aqui é o primeiro item. Tem aqui registros de imigrantes, mas vamos diretamente na página inicial. Bom, aqui a gente está na página inicial do site. Aqui à esquerda, a gente tem o registro de imigrantes. A gente vai entrar numa página onde explica aqui um pouquinho de qual ano a qual ano o arquivo tem os registros. Mas o importante para nós é aqui, sobrenome, ano, nacionalidade,
Bom, tem várias aqui, porque o Brasil recebeu a imigração de muitos povos, né? Mas a gente tem aqui a italiana. Enfim, você pode fazer a pesquisa por aqui. Para quem mora no Paraná, quem sabe Santa Catarina, quer fazer um pouquinho de pesquisa também aqui no Arquivo Público do Paraná, ela pode encontrar alguma coisa. Eu sempre recomendo também a testar variações do sobrenome. Então, se você tem um sobrenome com um T, talvez a grafia correta do sobrenome seja com dois Ts, e assim por diante. Tá ok, pessoal? Vamos ver outras opções no Arquivo Público Mineiro. Público Mineiro. Aqui para Minas Gerais, né? Obviamente. Vamos direto no link aqui Imigrantes, né? Que já está aqui aberto para nós. E aqui também a gente tem o acervo, né, dos imigrantes. Mais aqui abaixo, ó, a gente tem a caixa de pesquisa. O tipo E qualquer, ou aqui no caso é a sequência lógica E é todos os termos, ou é um ou outro, exatamente daquela forma. Enfim, você pode também aqui executar a pesquisa e quem sabe encontrar dados do seu antepassado. Então, Arquivo Público Mineiro, este daqui. Outra opção, também para o Espírito Santo, onde tem ali uma colônia grande de pessoas, né, no Espírito Santo. Vamos ver se a gente acha por aqui. Arquivo Público Espírito Santo. Tá, a gente tem aqui esse site do Arquivo Público. Na realidade, eles têm, se não me falha a memória, eles têm um site direto que é imigrantes.gov, imigrantes.us.gov, que já teria os dados direto dos imigrantes que passaram por ali. Mas vamos olhar diretamente aqui. Bom, a gente já tem aqui, ó, diretamente o link para imigrantes, né, aqui no site do Arquivo Público do Espírito Santo. Vamos clicar aqui. Sim, realmente é imigrantes.es.gov.br. E aqui também a gente pode fazer a pesquisa das famílias que passaram por ali. Então, vamos ver aqui um exemplo. A gente faz Rossini, olha, da família já a gente pode pesquisar. Outra colônia grande de italianos é no Rio Grande do Sul. Mas no Rio Grande do Sul eu não aconselho muito olhar no arquivo público dali, que no caso seria o APERS, porque eles não disponibilizam esses registros. Até eles. APERS. Desculpe, APERS, só com S. Arquivo público. Então a gente tem aqui o site do APERS, né, que é para no Rio Grande do Sul. E você não vai encontrar facilmente aqui onde procurar esses dados. Até se a gente vai em perguntas frequentes, existem documentos sobre imigrantes no Rio Grande do Sul? Esses dados deverão ser buscados nos consulados correspondentes. Então, essa informação aqui, pessoal, se você escrever para o consulado italiano do Rio Grande do Sul, eles não vão lhe dar dado algum, eles vão lhe responder que eles não conservam registro algum. Então, para quem é ali do Rio Grande do Sul, é fazer uma boa pesquisa nos cartórios da região, é verificar dados de outros familiares, de irmãos, de bisavô, irmãos, de avós, para conseguir encontrar esses dados. Tá ok, pessoal? Então, esses são outros arquivos pelo Brasil que é interessante fazer a pesquisa. E fica essa dica então para todo mundo. Tá ok? Até o próximo vídeo. A busca pela certidão na Itália pode se tornar a parte mais difícil do processo de cidadania italiana, devido à dificuldade que muitas pessoas enfrentam para descobrir o nome da cidade de nascimento do antepassado italiano. Não esqueça, porém, que a busca pela certidão na Itália começa, na verdade, pelo Brasil, buscando informações que possam nos indicar o local de nascimento e o nome dos pais do italiano de nossa família. Nos vídeos anteriores, conversamos sobre quais são as certidões do processo onde temos mais chances de encontrar as informações sobre a origem de nosso antepassado italiano, como a certidão de nascimento do filho do antepassado italiano no Brasil e também a certidão de casamento do antepassado. Mas o que fazer se as informações sobre a origem do antepassado simplesmente não se encontram nas certidões? Infelizmente, o mais comum é encontrar uma mensagem do tipo não consta ou natural da Itália, o que acaba trazendo frustração a todos aqueles que estão tentando encontrar a certidão. Se você estiver nessa situação, então vamos conhecer quais são os outros recursos que temos ao nosso dispor para realizar a pesquisa. Obviamente, se você preferir, você poderá contratar um pesquisador na Itália e assim agilizar a busca e também a preparação de seus documentos.
mas nós iremos ensinar exatamente como obter a informação, portanto, fica a seu critério. Com um pouco de persistência, e por que não um pouco de sorte, se consegue encontrar. Pessoal, eu vou explicar para vocês então agora qual é o objetivo dessa nossa pesquisa. Como eu estava falando nos vídeos anteriores, no primeiro a gente explicou o que era comune, província e região na Itália, para a gente ter uma ideia daquilo que a gente está buscando nas certidões para depois fazer o pedido para a autoridade correta na Itália. No vídeo seguinte, a gente falou um pouco das certidões mais importantes no Brasil para encontrar dados do nosso antepassado na Itália. Então eu falei para vocês sobre aquelas certidões em que um antepassado italiano ele estava presente fisicamente. Então, se por acaso ele casou no Brasil, no casamento dele, ou então na hora que ele foi registrar um filho dele que nasceu no Brasil. Essas certidões são importantes porque ele foi lá no cartório e o pessoal do cartório perguntou: da onde o senhor é, da onde você veio? Agora, se por acaso a gente não encontrou as informações que a gente estava querendo naquelas certidões brasileiras, e eu recomendo que você veja o vídeo anterior se você ainda não viu, a gente vai utilizar outras técnicas para tentar encontrar as informações que estão faltando, ou seja, da onde que ele era na Itália. Então, assim, a gente vai tentar buscar qual era a região, qual era a província e, de preferência, qual era o comune, ou seja, qual era exatamente a cidade de onde ele veio. Então, eu vou ensinar para vocês agora algumas técnicas para a gente obter essa informação através de outros documentos. E o primeiro que a gente vai tentar é a certidão de desembarque. Todo esse pessoal que veio para o Brasil, a imigração italiana, quando eles chegaram aqui, eles tinham uma certidão de desembarque. Essas pessoas passaram pela hospedaria dos imigrantes. Então, no Brasil existem esses registros. No caso, a gente está falando da antiga hospedaria de imigrantes do Brás, que foi um dos maiores centros de recepção de estrangeiros que existiu no Brasil. E estima-se, inclusive, que passaram mais de 2 milhões de pessoas entre os anos de 1887 e 1978 por ali. Então, os registros que eles possuem é bastante grande também. Através desse banco de dados que a gente vai dar uma olhada agora, também é possível ver os registros da antiga hospedaria do Bom Retiro, que foi a anterior à hospedaria do Brás e que possui os anos de 1882 até 1886. Então vamos diretamente a esses registros, eu vou mostrar aqui como é que faz. Você pode ir no Google e daí você escreve certidão de desembarque. Aqui, basicamente, é esse primeiro resultado aqui, ó, do arquivo do estado, arquivoestado.sp.gov. A gente visita esse site, uma página inicial, aqui, ó, desembarque, com base nos livros de registros das antigas hospedarias de imigrantes. Vamos clicar aqui, arquivo de São Paulo. Então, aqui, olha, escolha um ou mais filtros abaixo, né? Se você vai fazer a pesquisa, né, se você já sabe o nome e o sobrenome, aqui você pode colocar. Se não, você pode fazer pelo sobrenome e não esqueça de incluir variações também. Então, se você tem lá João Rossi, escreva também Giovanni Rossi. Verifique um pouco as variações que podem ter ocorrido. Se você tem um sobrenome só com S, talvez seja com dois e assim por diante. Mas basicamente com um dado só, vamos supor, a gente coloca aqui Rossini, que é um sobrenome comum. O ano de chegada, aqui se você já sabe mais ou menos a data de chegada do seu antepassado no Brasil, pela idade dele, enfim, você consegue colocar aqui algum ano preciso, mas se não, só o sobrenome já é suficiente. Então a gente aperta em buscar. Bom, então ó, tem 134 resultados de pesquisa. O que são esses dados aqui? São os dados de chegada das pessoas ali na hospedaria. Então, por exemplo, esse antepassado aqui, Abramo é o nome, Rossini é o sobrenome. Ele chegou em 1885 com a idade de 26 anos, né? Então ele nasceu aqui em 59, é isso, 1859. Vamos tentar algum outro familiar, né? Alessandro Rossini, vamos ver essa pessoa aqui, o que consta de dados. Tá, esse aqui tem mais informações. A gente pode verificar aqui, ó, o Alessandro Rossini, nome Alessandro, sobrenome Rossini, idade 25, a data de chegada, né? Então a gente consegue saber o ano que ele nasceu. Você pode verificar que através desses dados aqui você consegue descobrir com mais exatidão o ano de nascimento na Itália. Isso vai facilitar a nossa pesquisa depois, né? Além disso, a gente consegue ver exatamente como é que é o nome, né? Sem variações, porque é um nome que quando a pessoa chegou aqui realmente, né? A gente consegue ver, por exemplo, o nome da esposa. Veja que nesse caso aqui os dados são mais completos.
A gente tem que o nome da esposa é Stella, né? Eles chegaram no vapor Orione, que é o navio Orione. A gente consegue ver a data de chegada e a idade dela. Além disso, a gente consegue ver aqui, ó, os irmão, né? A gente consegue ver toda a família que chegou. Eles vinham em família, na realidade. Aqui tem uma irmã. Muitas vezes tem filhos, tá? Eles chegam com os filhos pequenos. Então, uma outra dica, se você está com dificuldade de encontrar o seu antepassado aqui, você pode também pesquisar pelo nome do pai dele. Quem sabe você encontra o pai, que ele vai aparecer aqui como chefe de família, né? E depois vai aparecer a esposa e os filhos. Quem sabe um dos filhos é o seu antepassado italiano. Então, através desses dados aqui, eles são interessantes para que você possa descobrir exatamente o nome, né, da pessoa quando ela chegou aqui. Por exemplo, esse Alessandro Rossini, talvez a esposa dele tenha sempre sido conhecida como Stella no Brasil, mas não com essa grafia de nome aqui. Depois, quando você vai solicitar a certidão na Itália ou tentar fazer pesquisas, se você não usa exatamente o nome da pessoa quando ela chegou aqui, você não consegue encontrar o documento. Então, esses dados aqui eles podem ser bastante úteis, né? Então, fica essa dica aí para você, aqui dos registros da hospedaria dos imigrantes, né? Escreva o seu sobrenome, enfim, depois faça uma pesquisa, porque tem vários registros mesmo. Então, vale a pena perder um pouquinho de tempo aqui para encontrar o seu antepassado, ok? No próximo vídeo, a gente dá mais algumas dicas sobre cidadania. Nesse vídeo eu vou mostrar uma outra ferramenta de pesquisa. É um site bem interessante que tem um arquivo imenso que a gente pode pesquisar sobre o nosso antepassado. Com um pouco de sorte, você consegue inclusive encontrar o nome da cidade de nascimento dele. Então, aqui no Google a gente pode ir no. Você pode digitar Family Search. Family Search. É um site bem famoso. No caso, é esse aqui com o final org. FamilySearch.org. Vamos visitar o site. Ele no início ele pede aqui para criar uma conta gratuita, enfim, mas você não precisa necessariamente. A gente pode ir diretamente aqui em pesquisar. Ele tem alguns menus aqui, mas vamos diretamente em pesquisar. Bom, depois ao clicar aqui em pesquisar, né, ele pede diretamente o nome do antepassado falecido. Então, se você tem já um nome preciso, você tem certeza do nome do antepassado, então você coloca aqui exatamente como é. No meu caso, vamos supor que eu queira abranger um pouco mais, criar uma pesquisa um pouco mais ampla, até porque talvez tenha alguma diferença de nome de nascimento dele em relação às certidões que estavam no Brasil. Então, eu vou aqui em sobrenome, tá? E eu coloco no meu caso aqui Frigeri. Local de nascimento, eu vou colocar Itália, tá? Você pode ver que os campos não são todos obrigatórios. Obviamente, um ou outro você tem que colocar, mas não todos. Ano de nascimento. Aqui também eu vou colocar um pouco mais abrangente, tá? Eu não vou colocar um ano preciso para não restringir demais a pesquisa. Vamos colocar aqui 1850, 1870. País, Itália. Procurar por correspondências exatas de todos os termos? Não. Eu vou deixar ele bem abrangente para melhorar, para que a minha pesquisa seja um pouco mais ampla. Pesquisar. Bom, como vocês podem ver aqui, ele está pesquisando e ele vai abrir aqui um elenco de muitos nomes, né? Então, a gente procura aqui pelo nome do nosso antepassado italiano. Você pode ver que ele dá a data de nascimento. Ó, esse aqui, 1850, nasceu em Modena, na Itália. A primeiro o nome da cidade, depois o nome da província e o país. A gente continua aqui pesquisando um pouquinho. Enfim, vamos supor que eu fiquei com sorte e eu vi que o nome, aqui vi que o meu antepassado, que no Brasil era Salvador Frigeri, aqui está o Salvatore Vittorio Enrico Frigeri. Então eu posso clicar no nome dele. E como você vê aqui, olha, aqui daí aparecem os dados, né? A data de nascimento dele. Ele nasceu em 26 de novembro de 1867. O local de nascimento é Mirandola, Modena, Itália, ou seja, ele nasceu no comune de Mirandola, na província de Modena, Itália. O nome do pai, Giuseppe Frigeri, nesse caso. O nome da mãe, Maria Giglioli. Esses dados são muito importantes,
Porque como na Itália pode acontecer de uma outra pessoa ter um nome semelhante, enfim, é o nome dos pais aquilo que vai diferenciar se você está com a informação correta ou não. Mas vamos supor que eu tive sorte aqui nesse site e que eu consegui entender que o meu antepassado, o Enrico Frigieri aqui, ele nasceu em Mirandola, Modena. A gente vê aqui no ano que o ano de nascimento é 1867. Então ele está um ano ali um pouco limite em relação a quando entrou em vigor a obrigatoriedade de registros civis na Itália. Então até esse ano é provável que seja na igreja. Então essa é a dica aqui do Family Search, que é uma ferramenta de pesquisa bem interessante para a gente encontrar o nosso antepassado na Itália. Obviamente nem sempre a pesquisa é assim imediata, mas você pesquisando por aqui, né, verifique vários registros, veja o nome dos pais e quem sabe você encontra aqui o nome das cidades. Você também pode pesquisar pelo nome da esposa, né? Então, ó, que tem mulheres também, não são só homens, né? Giuseppa, Ana, Caterina, Frigieri. Então, a gente também consegue pesquisar pelas mulheres aqui, quem sabe encontrar casamentos ou mesmo cidade de nascimento, ok? Então, essa é a nossa dica desse vídeo. Até o próximo! Oi pessoal, nesse vídeo eu vou ensinar uma técnica de pesquisa para a gente conseguir encontrar a certidão de nosso antepassado na Itália. Vamos supor que você fez todas as pesquisas possíveis e não conseguiu encontrar nenhuma informação sobre o teu antepassado italiano. Então presta atenção nesse vídeo que eu acho que você vai achar bem interessante essa técnica que a gente pode usar também para encontrar a certidão. Então a gente vai visitar um site que o nome dele é Gens Labo Cognomi. Exatamente dessa forma aqui, ó, Gens Labo Cognomi. A gente vai ali e é esse primeiro site, é o site gens.info. A gente clica aqui. Então é um site bastante comum, ele tem aqui publicidade, enfim. Mas o que interessa para nós é essa caixa de pesquisa aqui, ó, que está logo acima desses mapas. Aqui está escrito pesquisar ou procure um sobrenome. Então vamos usar como exemplo o meu sobrenome, Frigieri. Encontra, trova. Então aqui, olha, a gente pode ver que na Itália, aqui no mapa da Itália, ele aparece exatamente onde o nosso sobrenome está concentrado. Então até se você tem curiosidade de saber de onde a sua família tem origem na Itália, através desse site aqui você consegue descobrir isso também. Então no meu caso, de forma específica, vamos supor que eu não sei absolutamente nada, eu não sei de onde meu passado veio na Itália. Então, a gente pode ver aqui, ó, que o sobrenome Frigieri está presente em 219 comuni, ou 219 cidades. A Itália ela consegue saber isso porque a Itália ela mantém um registro de todos os residentes em cada uma das cidades. Então, a Itália tem esse controle de forma bem precisa mesmo. Então, aqui ó, no mapa da Itália, a gente pode ver que o sobrenome ele está concentrado aqui no norte, em especial nessa região aqui, né, que é a região da Emília-România, passando o cursor sobre a região você já consegue ver, e também aqui na região da Lombardia, aqui mais ao sul e também um pouco à esquerda. Então se eu tivesse que fazer a pesquisa do meu antepassado italiano, eu já possuo o nome dele, eu sei o nome dos pais, mas eu não sei de onde ele é. Então o que eu faria seria vir aqui neste site e verificar exatamente onde está concentrado o meu sobrenome. Por quê? Porque não, as famílias elas se mantiveram provavelmente nas mesmas localidades de origem, né? Então é um local muito mais provável de encontrar a certidão de seu antepassado. Então, por exemplo, a região da Lombardia, que a gente está encontrando aqui ó, nessa parte norte da região da Emília-România, desculpe. Aqui na região da Emília-România a gente está encontrando nessa parte norte aqui uma concentração bem grande. Então eu iria mais uma vez no Google e eu escreveria Emília-România, províncias. Vamos aqui em imagens, só para ficar mais fácil, né? Então aqui, olha, que a gente tem um mapinha, né, um mapa exatamente da província, cada uma das províncias da região da Emília-România. Então se a gente volta aqui para o nosso mapa, né, vamos tentar clicar aqui, ó, a gente pode ver que essa parte norte aqui dessa região, ó, a gente tem a maior concentração. Voltando para o mapa, a gente pode ver que é por aqui, ó, exatamente nessa região. Então a gente tem Parma, Reggio Emilia, Modena,
Ferrara, quem sabe aqui um pouco mais ao alto. Então, qual seria a técnica? A técnica seria utilizar os registros militares, que eles estão no arquivo, que é a capital da província. Então, Parma é o comune de Parma, Modena é o comune de Modena. A gente pesquisa o endereço do arquivo, né, do arquivo do Estado ali, para encontrar esses registros militares, e daí verifica se o arquivo de registros militares não tem o dado do nascimento do nosso antepassado, que pode ser em qualquer uma das cidades dessa província. Então, essa é uma técnica que a gente pode utilizar para encontrar também a certidão do nosso antepassado italiano quando a gente não sabe, não conhece a origem dele. Então, para quem quiser verificar, é um site bem bacana mesmo, né, para encontrá-lo, como eu falei aqui. É só. A gente pode escrever no Google Gens Labo Cognome, que vai ser o primeiro resultado aqui. Tá ok, pessoal? Então fica essa dica e até o próximo vídeo. Dando sequência ao nosso assunto, no vídeo anterior estávamos utilizando como exemplo a região da Lombardia, onde sabemos que existem mais de 1.500 comunes em que precisaríamos tentar solicitar o documento de nosso antepassado. Porém, veja que existe ainda uma distinção importante a considerar, pois cada um destes comunes ainda apresenta pelo menos duas alternativas. O documento pode estar no arquivo do comune ou pode estar na paróquia do comune. Se estiver na paróquia, a solicitação é feita ao padre. Se estiver no arquivo do comune, então é feita diretamente ao oficial italiano. Então veja que a nossa busca se transforma em pelo menos 3 mil solicitações por e-mail ou carta a serem feitas. São 1.500 comunes e cada um deles possui a sua paróquia e o seu arquivo. Como primeira informação importante, vamos começar separando quando solicitar para o arquivo do comune e quando solicitar para a paróquia. Aqui é onde entra a importância de conhecermos o ano de nascimento de nosso antepassado italiano. Veja que a diferença entre a certidão que buscamos, estar na paróquia ou no arquivo, se refere àquela de nosso antepassado ter sido batizado, mas não ter feito a certidão de nascimento civil. Mas e como saber se é um batismo ou um nascimento civil? Foi no ano de 1871 que os registros civis passaram a ser obrigatórios na Itália. Antes deste ano, a família de nosso antepassado poderia ter apenas batizado o filho, sem precisar fazer o registro civil. Então verifique o provável ano de nascimento de seu antepassado. No sul da Itália, mesmo os registros mais antigos podem já ser aqueles civis, mas na maior parte das regiões da Itália, o ano de 1871 é uma boa referência para entendermos onde está a certidão de nosso antepassado italiano. Bom, nós explicamos sobre a relação entre o ano de nascimento e o pedido ser feito na paróquia ou no arquivo. Mas vamos voltar nossa atenção a descobrir o nome da cidade de origem. Afinal, utilizando o nosso exemplo da região da Lombardia, nós ainda estamos com mais de 1.500 possibilidades de comunes onde solicitar a certidão. Se você já conhece o nome da cidade de origem de seu antepassado, então visite diretamente o vídeo de como fazer a solicitação ao arquivo do comune ou à paróquia. Lá você encontra também o modelo de texto em italiano já pronto. Já se você sabe apenas o nome da região ou apenas o nome da província, então continue acompanhando. Veja que falamos agora em província. A província também possui os seus próprios arquivos, onde constam alguns dados interessantes de todos os comunes que dela fazem parte. O registro que nos interessa de modo particular é aquele das listas militares, ou liste di leva. Mas por que isso é importante? Isto vai ser de grande ajuda para nós, pois a província mantinha um controle de todos os nascimentos de jovens que poderiam servir o exército. Eles possuem o registro de quem serviu, que é chamado de folio matriculare, e também o registro de quem deveria ter servido, mas não compareceu, neste caso o arquivo dos renitenti. Veja então que a província pode ter a informação do nome do comune de nascimento do seu antepassado, sem precisar procurar comune por ali. Estes registros estão localizados no Arquivio di Stato, um órgão situado na cidade mais importante da província. Por exemplo, na província de Pavia, este órgão está situado no comune de Pavia. Para quem descobriu apenas a região de origem do antepassado, então o caminho é escrever diretamente ao arquivo das províncias, e não aos comunes. Veja que o número de províncias na região da Lombardia é de apenas 12, facilitando muito a pesquisa.
Da mesma forma, se você conhece apenas o nome da província, então não é necessário escrever a cada um dos comunes que a formam para solicitar o documento. Veja mais uma vez o exemplo de Pavia. São 188 comunes nessa província. Muito mais fácil do que tentar cada um deles é ir diretamente nos arquivos militares e assim obter o comune exato. Nos próximos vídeos, vamos mostrar como encontrar o endereço de e-mail para onde fazer a solicitação nos arquivos das províncias. Assim você descobre o nome do comune de nascimento. Depois, com o nome do comune, já em mãos, mostraremos como obter os dados do arquivo da cidade ou da paróquia e assim finalmente solicitar a certidão de que precisamos e que chegará em nossa casa sem custos. Até o próximo vídeo! Nesse vídeo, a gente vai aprender uma técnica utilizada por pesquisadores para conseguir encontrar qual o nome da cidade de nascimento do antepassado italiano, ou seja, qual o nome do comune. Através dessa técnica, a gente consegue agilizar muito a pesquisa, porque não é necessário fazer solicitações para cada uma das cidades. A gente vai diretamente nos arquivos das províncias que formam aquela região, onde a gente verificou que o nosso antepassado provavelmente é originário, e assim a gente solicita os registros militares. Nesses registros militares, eles têm todo o elenco das pessoas que deveriam ter servido, do sexo masculino no caso, e dos que não compareceram. Então, dessa forma, a gente vai diretamente no arquivo geral daquela província, sem precisar passar comune por comune. E assim a gente solicita de uma vez só e quem sabe com um pouco de sorte já recebe uma resposta com o nome da cidade de origem do nosso antepassado. Então, como é que a gente faz isso? Como a gente viu nos vídeos anteriores, cada região da Itália ela é formada por diferentes províncias e cada uma dessas províncias elas tem um arquivo, tá? O nome desse é Archivio di Stato. Archivio di Stato. Nesse primeiro resultado aqui, ó, do archivi.beniculturali, esse é o site geral de todos os arquivos de Estado da Itália. Então, entrando nesse site aqui, tá, archivi.beniculturali, já na página aqui na parte da direita, né, a gente até pode ver aqui o mapinha da Itália, onde consta onde constam esses arquivos, ó, se você também quiser fazer através desse sistema. Mas eu acho mais simples diretamente aqui, olha, eu verifiquei anteriormente que meu antepassado ou meu sobrenome é mais comum na Emília-Romagna e eu verifiquei que nas províncias ali mais ao norte, no caso, por exemplo, Modena, tá? Então aqui, ó, Arquivo de Estado de Modena, eu clico e já me dá os dados desse arquivo de Estado. Então eu tenho um e-mail para o qual eu posso mandar um contato, eu tenho um telefone, eu tenho o nome da pessoa responsável e aqui tem diretamente o link para o site. Mas para nós o que interessa é o e-mail aqui de contato. Por quê? Porque a gente quer mandar um textinho para eles, uma solicitação, verificando se eles conseguem encontrar o nome do nosso antepassado lá nos registros deles e assim descobrir qual o nome da prefeitura de nascimento do nosso antepassado, o comune. Então, depois que a gente pegou o e-mail aqui do arquivo, no caso, né, eu vou aqui vou copiar, a gente vai na nossa caixa de e-mail, né, eu vou aqui em escrever, e eu coloco aqui o endereço do arquivo, tá? Depois aqui no assunto e no texto, o que, que a gente vai colocar aqui? Para facilitar, a gente criou já um textinho pronto para você. Então, é uma coisa que não vai ter mistério realmente. Esse arquivo está logo abaixo do vídeo para você fazer um download, mas eu já vou abrir aqui para nós, tá? Então, aqui ó, tá, é esse arquivo que você vai encontrar, já editável, tá? Ele está em formato Word para que você possa, para facilitar bem realmente. Então, olha, substitua as informações em azul com os seus dados para pesquisa. No assunto do e-mail ou carta, colocar ricerca genealógica. Tá? Então, a gente copia aqui ricerca genealógica, que quer dizer pesquisa genealógica, está aqui. E agora o texto, né? Mais uma vez vamos pegar aqui o arquivo, né? A gente copia simplesmente, é Ctrl C aqui, né? Ou para quem não conhece os atalhos, né? A gente coloca o mouse em todo o texto aqui, né? Do que a gente quer. Depois o botão direito do mouse, você aperta, daí copiar, né? Copiar e depois você vai aqui e colar, tá? Então no nosso caso aqui já está colado. Então arquivo de status de Modena. Doutor e sobrenome e nome do funcionário responsável.
Isso consta aqui, ó, é a Patrícia Cremonini. Então vamos voltar aqui ao nosso, a nossa cartinha que a gente está montando. Desculpe aqui. Você pode ver que aqui para mostrar para vocês está sobrenome e nome do funcionário responsável. É porque na Itália é comum primeiro se escreve o sobrenome e depois o nome. Então eu vou só inverter a ordem aqui, tá? Depois eu tiro essas, eu modifico essa em azul aqui que está com esse fundo, não se preocupe, depois a gente muda. Assunto, pesquisa genealógica. Gentil senhor ou prezado senhor, sobrenome e nome do funcionário responsável de novo. Tá? Então é que a gente está endereçando isso para ela mesma. Então tá aqui, sou, aqui seu nome, então eu vou fazer igual, tá? Eu vou botar meu sobrenome, no caso, Frigieri dos Reis, Rudi, e habito em Brasília, né? L'indirizzo sotto indicato, e moro no Brasil, no endereço abaixo indicado, que depois a gente vai botar aqui o endereço. Atualmente estou realizando uma pesquisa sobre a origem da minha família, com a intenção de encontrar os documentos que me foram solicitados pelo consulado italiano no Brasil. E me foi informado de que posso entrar em contato com a senhora. Né? Então aqui eu escrevo para solicitar gentilmente ajuda na pesquisa. Então aqui a gente coloca o nome do antepassado italiano. Então no caso, o nome do antepassado que a gente está usando aqui como base, né? Eu aqui peguei esse do site aqui do Family Search, tá? Eu vou copiar. Escrever o nome do antepassado, desculpe, aqui em cima, tá? Que credo sia nato nella provincia di, que acredito ter nascido na província de Modena. Como você pode ver, bem simples realmente. Com esse objetivo, gostaria de solicitar, aqui é o nome da província, vamos diretamente colocar. É um texto padrão, um texto formal para que você possa, e aqui eu escrever o ano de nascimento, aproximado ou exato. Se eu não soubesse ainda, eu verifiquei aqui o que era 1867, mas vamos supor que você não saiba, né? Não tem problema nenhum em colocar diretamente aqui 1867, 1870, alguma coisa assim. Por quê? Porque eles vão fazer o controle de todos os registros de qualquer forma, então você pode colocar assim. Sei que lhe peço muito, mas essa informação é essencial, enfim, tem alguma coisa assim, né? Distintos, saudações distintas, seu nome completo, né? No caso aqui, daí você repete seu nome, né? E aqui, olha, eu sugiro, na parte do endereço, eu sugiro colocar todos os seus dados realmente. E inclusive, por mais, apesar de não parecer não é necessário, eu sei, mas coloque também o seu e-mail aqui. Então você vai lá, você escreve seu e-mail depois, tal.com. Enfim, coloque seu e-mail também. Coloque todo o endereço, o telefone e o e-mail, tá? Então, depois disso, é só mandar uma solicitação lá para eles, que eles vão dar uma olhada nos registros militares. E se o seu antepassado tiver nascido nessa província, né, eles vão olhar os registros de todas as prefeituras. E se tiver nascido ali, com um pouco de sorte, eles respondem: prezado Frigieri dos Reis, realizamos uma pesquisa e verificamos que esse antepassado nasceu em tal cidade. Ou verificamos nos registros dos remitentes que não encontramos o seu antepassado, ou alguma coisa nesse sentido. Então, com um pouco de sorte, eles vão lá e vão responder que encontramos, e o nome da cidade é Mirandola, no caso. Que no caso é o que a gente está procurando agora, é o exemplo que a gente está usando. Então essa é a estratégia para que a gente possa verificar, né, qual a origem do nosso antepassado naquela região. E então, se você for verificar através da concentração de seu sobrenome, né, eu diria para você ir em províncias da Itália, né, e região Emília-Romagna, né, no caso, é o que a gente estava vendo, imagens diretamente, né? Então aqui vai ter, olha, Modena, então Ferrara, Reggio Emilia. A gente volta lá para o site dos arquivos aqui, a gente tem Emília-Romagna, então no caso a gente estava olhando aqui, deixa eu ver, Ferrara, vamos ver Ferrara se tem aqui, então é Emília-Romagna para a região. A gente vai em Ferrara, arquivo de estado de Ferrara,
E mais uma vez aqui tem o endereço de e-mail, a pessoa responsável e a gente repete o procedimento, tá ok? Então essa é a técnica de pesquisa para conseguir encontrar o nome da cidade de origem do nosso antepassado italiano. E até o próximo vídeo com mais dicas. Nesse vídeo, a gente vai ver como solicitar a certidão de nascimento ou de casamento do nosso antepassado quando ele está no arquivo da prefeitura, o que geralmente ocorre com registros que são posteriores a 1871, ou seja, 71, 72 e assim por diante. Foi depois desse ano que se tornou obrigatório o registro civil em grande parte da Itália. Então, eu estou aqui no site do Family Search e já utilizando o exemplo anterior, eu vou aqui em pesquisar. E sobrenome, eu coloco o meu sobrenome aqui, Frigeri, no caso você coloca o seu, se você já sabe o nome, enfim, é exatamente como a gente fez antes. Local de nascimento, Itália, ano de nascimento eu vou colocar aqui de 1850 a 1870, porque eu estou ainda, não sei exatamente, filtrar por registro da Itália, porque eu já sei que é de lá diretamente, pesquisar. Então agora aqui a gente tem os registros aqui de vários antepassados que tem o sobrenome Frigeri. Algumas mulheres, enfim, você também pode pesquisar aqui qual é a cidade de nascimento da esposa do antepassado quando eles casaram na Itália, porque o casamento provavelmente está naquela cidade. Mas vamos verificar aqui o Salvatore Vittorio Enrico Frigeri, que é o que a gente tinha utilizado antes como exemplo. A gente pode ver aqui que o local de nascimento dele é em Mirandola, e Mirandola que fica em Modena, na província de Modena, Itália. O ano de nascimento é 1867, então é um ano de nascimento limite. Esse nascimento pode estar tanto na prefeitura quanto na paróquia da cidade. Tá? O nome do pai é Giuseppe Frigeri, o nome da mãe é Maria Giglioli, ok? Então, qual é o caminho? O caminho é a gente vai procurar agora no site da própria prefeitura como se faz o pedido da certidão de nascimento dele, tá? Supondo que esteja na prefeitura da cidade. Então a gente vai aqui no Google e a gente escreve Comune di Mirandola. Ok, Mirandola. Isso serve para qualquer comune, tá? É Comune di, o nome do comune e você encontra o site. Eu estou procurando esse aqui, ó, o Ufficio Anagrafe. Mas eu vou lhe mostrar diretamente através do site aqui, porque nem todos os sites são iguais, então a gente sempre tem que procurar um pouquinho dentro do site, ou então você pode escrever diretamente o comune de nome do comune e depois o Ufficio Anagrafe, exatamente da forma como está aqui, olha, Ufficio Anagrafe, tá ok? Nós vamos voltar aqui para o site do comune de Mirandola, que no caso é a cidade onde teria nascido meu antepassado em 1867, né, um antepassado de exemplo que a gente está fazendo aqui. Então você tem que encontrar lá os setores da prefeitura e os uffici, né, ofícios, escritórios, desculpe. A gente vai no comune para ver se tem alguma divisão do comune, né, como a gente já fez antes. E aqui embaixo a gente tem serviço demográfico. No caso, Servizio Demografici, e aqui nestes escritórios que está situada a certidão que a gente precisa. De modo específico, aqui no Ufficio Stato Civile. Então, este aqui é o escritório que é o responsável por emitir a certidão que a gente precisa na Itália. É importante dizer que quando a gente faz uma solicitação por escrito aqui para o Ufficio Stato Civile, a gente manda um textinho italiano que eu já vou mostrar para vocês como é que faz. Mas ao enviar a solicitação para o Ufficio Stato Civile, ele vai enviar para a gente a certidão sem custos. Então o que a gente faz? Como você pode ver, o Ufficio Stato Civile está situado na via Giolitti, número 22, 41037 ao CEP, Mirandola Cidade e MO de Modena. Tem o telefone, tem o fax e tem o e-mail. Então eu acho o caminho mais simples sempre através do e-mail. O que a gente faz então aqui é copiar o e-mail, esse endereço do statocivile@comune.mirandola.mo.it, e a gente vai usar ele para fazer a solicitação. Caso você precise, você pode ver também aqui que a pessoa responsável se chama Domiziano Battaglia. Tem o telefone dele e tem o e-mail. Então, se por acaso
o endereço que a gente mandar nunca responder, a gente também pode vir ali pro Domiziano, que ele é o chefe. Então ele vai ficar bravo se ninguém respondeu, ele vai nos dar uma resposta. Tá ok? Mas enfim, vamos continuar com o nosso procedimento padrão aqui de enviar para o endereço correto. Então, a gente copia o endereço statutvile@comune.mirandola.mo.it. A gente vai aqui na nossa caixa de e-mail. A gente vai em inscrever. E a gente simplesmente cola aquele endereço do Statutvile. Então, deixa eu botar maior aqui para vocês verem melhor. Então, o endereço correto do Statutvile. E no assunto, o que, que a gente vai colocar agora no assunto? Como a gente não sabe o italiano, qual é o texto também que a gente vai utilizar para mandar a solicitação para o Statutvile? Então, se você quer o nascimento ou o casamento que está na prefeitura, eu preparei para vocês um texto já prontinho para que você possa mandar sem dificuldades para eles e solicitar a sua certidão sem custos. Então, eu vou te mostrar agora como é que a gente faz para fazer essa solicitação e vou pegar o arquivo onde já tem esse texto pronto. Esse arquivo aqui, ele está na descrição do vídeo, eu vou deixar para vocês gratuitamente para que vocês possam baixar. Então tá aqui, modelo de texto em italiano para solicitar no Comune. Então tá aqui, o texto para o Ufficio Statutvile, é só você copiar e depois esses dados que eu deixei numa cor mais clara, você substitui pelos dados que você tem. Então eu vou fazer um Ctrl-C aqui, vou voltar para o meu e-mail e vou colar. No assunto do e-mail, o que, que a gente coloca? Então, vamos voltar aqui para o nosso arquivo e você pode ver que eu já coloquei ali, olha, substitua as informações em azul com os seus dados para a pesquisa. No assunto do e-mail, colocar ricerca genealógica, que é pesquisa genealógica. Então, você copia o ricerca genealógica e coloca no assunto do seu e-mail. Então, está aqui o texto, Ufficio di Statutvile, Comune di. Então, a gente coloca aqui no nome do comune, a gente vai colocar Mirandola, simplesmente substituindo ali a informação que está mais claro pelo nosso dado. Então, egregi signori, prezados senhores, sono, aqui você coloca o seu nome. O ideal é colocar primeiro o sobrenome e depois o nome, porque na Itália isso é comum. Então, João da Silva, na Itália da Silva João. E moro no Brasil, no endereço abaixo. E aqui embaixo você coloca os seus dados completos. Procure informações sobre o antepassado, o nome do antepassado. Nascido em nome da prefeitura, nome do comune. Então aqui a gente coloca Mirandola. E o nome do antepassado, a gente tem que colocar bem certinho, que nem a gente encontrou ele no Family Search ou que nem a gente encontrou através dos documentos mais antigos. Então eu copio aqui o nome que eu encontrei já no Family Search, Salvatore Vittorio Enrico Frigeri. Eu volto para o meu e-mail e eu simplesmente colo ali onde tem o nome do antepassado, substituindo a informação corretamente. Vou serei muito agradecido se pudessem expedir em carta livre o extrato do ato de nascimento do meu antepassado, nome do antepassado novamente, a gente simplesmente copia e cola ali, nascido a em nome do comune, Mirandola, a gente substitui aqui a informação, e a data de nascimento, a gente também copia ali do Family Search, que como você pode ver, aqui eu vou voltar para outra tela, tem bem certinho aqui 26 de novembro de 1867. Então eu vou copiar aqui novamente, vou voltar para o meu e-mail e vou simplesmente substituir ali o dado com a data de nascimento do meu antepassado italiano. Vos agradeço antecipadamente pela vossa gentileza e premura, saudações cordiais. Seu nome completo, a gente inverte aqui, que nem eu falei, coloca da Silva João em vez de João da Silva. Seu telefone, o endereço completo, coloca tudo bem certinho aqui, que vai ser esses dados que eles vão utilizar depois para mandar a certidão para a sua casa. Eu também aconselho você colocar o seu e-mail aqui embaixo. Pode parecer estranho, afinal, porque eles podem simplesmente responder diretamente no e-mail, mas é que eles vão imprimir esse seu e-mail e vão levar lá dentro do arquivo para procurar as informações. Essencial, outra coisa, uma dica, que você controle se quando eles te mandarem a certidão, se consta ou não o nome dos pais do antepassado. A certidão só vai ser válida para a cidadania italiana se tem o nome do italiano e dos pais. Também aqui para quem está procurando a certidão de casamento dentro da prefeitura, ali no arquivo da prefeitura, eu também preparei um modelo para vocês aqui, um modelo de texto em italiano, para que você possa mandar também uma solicitação para o matrimônio. O modelo está também na descrição aqui do vídeo, você pode baixar gratuitamente. Então você coloca o nome do comune, o seu nome,
Com a única diferença que, além do nome do antepassado que você coloca aqui, você também vai colocar o nome da esposa. O resto do texto ali, ele já está pedindo o extrato de ato de matrimônio, né? E depois você coloca os seus dados completos, seu telefone, enfim, que nem antes. Como você pode ver, é bastante simples mesmo, não tem segredo. O passo 1 é encontrar o site da prefeitura, o passo 2 é encontrar o ficho anagrafe, o statu civile, se tiver essa divisão dentro da prefeitura. E o passo 3, a gente identifica o e-mail do ficho statu civile ou do anagrafe. A gente copia aquele textinho ali que eu vou deixar para vocês aqui gratuitamente no vídeo. E você simplesmente manda a solicitação e eles vão mandar para você, sem custos, a certidão do seu antepassado italiano. Tá ok? Então, por esse vídeo é isso. Eu espero ter ajudado e até o próximo com mais informações. Agora a gente vai fazer o pedido para a paróquia do comune de nascimento do nosso antepassado italiano. Ou seja, a gente não vai pedir para a prefeitura da cidade. Então essa solicitação ela é feita à paróquia daquela cidade, ao padre diretamente. Se a gente, nas certidões do nosso processo, a gente verificou que o nosso antepassado nasceu em determinado comune em anos anteriores a 1871, então muito provavelmente a certidão ela se encontra na paróquia daquela cidade. Então, ainda dando continuidade a esse nosso exemplo aqui, que a gente estava falando de Mirandola, Modena, Itália, o que a gente fez antes para solicitar a certidão junto ao arquivo, no caso quando a gente está falando de arquivos que não são religiosos, a gente tinha ido simplesmente no Google e a gente tinha achado aqui o site da prefeitura de Mirandola, né? Comune di Mirandola. E a gente veio aqui diretamente do Comune di Mirandola e estava aqui o site direto, a gente foi no ficho anagrafe. Quando a gente vai pedir a certidão religiosa, ao invés de Comune di, a gente escreve Paróquia di, que no caso é a paróquia. Então é com dois R's e com dois C's, exatamente assim, Paróquia di Mirandola. Então, nem sempre vai ser o primeiro resultado, tá, pessoal? Mas aqui nos primeiros resultados a gente vai achar. E nesse caso aqui, dá para ver que consta inclusive aqui na barra da direita do Google o endereço completo, aqui o CEP, o telefone, enfim, aqui constam todas as informações. Mas vamos aqui no primeiro site que consta, esse aqui é o site da paróquia de Mirandola. E logo no início a gente encontra recapito paroquial, que é os dados de contato da prefeitura. Tem o endereço aqui, via Dom Menzoni, número 3, então para quem quer mandar uma carta, né? E telefone aqui para falar direto com o padre, né? Ou então aqui tem um e-mail, que geralmente é o caminho mais simples, é o e-mail do Gmail, deve ser um e-mail ali pessoal é o padre que utiliza realmente. Então a gente copia esse e-mail, a gente vai no nosso endereço aqui, a gente coloca o endereço direto da prefeitura. E o que a gente faz agora é qual é o texto para escrever para o padre. Então, para facilitar, mais uma vez, a gente preparou dois arquivos. Um que é para pedir casamentos e outro que é para pedir nascimento para o padre. Então, eu vou puxar esse arquivo aqui para a gente dar uma olhada juntos. Aqui, ó. Então, esse é o texto, o modelo de texto italiano para solicitar o batésimo na igreja. Então, reverendo pároco, vamos copiar aqui novamente os dados. A gente volta no nosso e-mail. A gente cola aqui, né? Então, novamente, é uma questão de substituir os dados aqui. Paróquia di, nome da paróquia, Mirandola. Assunto de cerca genealógica, aqui também ele já está aqui em cima. Sono, seu nome, né? Aqui você pode colocar o seu sobrenome e nome. E hábito em Brasília, não sei, no endereço abaixo indicado. Aqui o texto é bastante semelhante ao anterior, só que aqui fala e teria necessidade da sua ajuda. Eu entrei em contato com o fitio do estado o escritório do status civil ali da prefeitura e me disseram para entrar em contato diretamente com o senhor para os registros anteriores ao ano de 1871. Então, é sempre interessante você primeiro tentar a prefeitura e daí se a prefeitura lhe responder que não está ali, depois você escreve para o padre. Então, porque dependendo do local, mesmo antes de 71,
pode o arquivo já estar no o registro que a gente procura, no caso a certidão de nascimento ou de casamento do nosso antepassado, ela pode já estar no arquivo da prefeitura. Isso é válido principalmente para as regiões mais ao sul da Itália, onde era mais comum já ter o registro civil. Dispongo delle informazioni che la mia famiglia proviene da, e aqui o nome do comune, daí no caso Mirandola. Coloquei aqui em Mirandola. E nome da província Modena. Aqui no caso é a província de Modena. Vorrei chiederle gentilmente, gostaria de solicitar gentilmente de me fornecer a data de nascimento do meu antepassado. E daí aqui, no caso, o nome do antepassado, depois a gente escreve o ano, né? Aqui é quando a gente não tem exatamente qual é o ano de nascimento dele, mas escrevendo dessa forma aqui, o padre ele vai conseguir enviar a certidão. Porque a gente tem aqui logo abaixo, além disso, eu gostaria de lhe solicitar se poderia ser gentil para enviar e transcrever por esteso, né? No caso, é enviar esse documento, ele emite uma certidão ali na paróquia, tá? Que ele assina, e ele também precisa pegar o carimbo da cúria, que no caso seria o órgão ali da igreja que controla aquela área onde consta a paróquia do padre. Então, quando você recebe uma certidão de um padre, ela sempre tem que estar com a assinatura do padre e com o carimbo adicional da cúria Vescovile. Então, se você recebe uma certidão do padre, que ela só tem ela não tem esse carimbo adicional da cúria, você não vai conseguir fazer o processo de cidadania italiana. Então, se você contrata um pesquisador e ele manda ali uma cópia parcial que você verifica que o documento não tem esse carimbo da cúria, né, no caso da cúria Vescovile, então se negue a realizar o pagamento porque falta esse carimbo. Ele precisa desse carimbo para que o documento tenha um valor legal. E, além disso, é necessário que conste o nome dos pais do antepassado na certidão, tá ok? Da mesma forma, para quem vai pedir o casamento, a gente também tem um arquivo de solicitar o casamento ali na prefeitura, né? Na igreja. Então tem aqui o solicitar o matrimônio na igreja, então reverendo pargo, nome da paróquia, enfim, é sempre o mesmo sistema, a gente copia esse texto, cola no e-mail aqui, substitui os dados e envia. Então, dessa forma, fica bastante fácil para solicitar certidões que a gente precisa e com um pouco de sorte que você consegue receber uma resposta do padre e receber o documento em sua casa, mais ou menos num tempo de umas 3 semanas. Nem sempre você vai encontrar o e-mail das paróquias, então você pode fazer algumas pesquisas para encontrar qual é o endereço da paróquia na Itália, né? Existem ferramentas de pesquisas, né? Paróquia em Itália. Paróquia, vamos colocar em plural aqui. chiesacattolica.it. Então esse é um site que ele está todo em italiano, mas a gente tem aqui algumas regiões e a gente consegue, no caso, fazer a busca mais precisa, Ferrara, Bolonha, Modena, no caso, que é o que a gente estava verificando antes, né? E assim por diante. Então, uma forma de você verificar aqui, né? Aqui ele vai constar vai constar aqui o endereço da cúria, que você também pode escrever para eles para solicitar o dado de contato daquela paróquia que você tá precisando. Então, é uma outra forma de encontrar essa informação, se você realmente não, pesquisando ali no Google, não encontrou diretamente o nome o endereço e-mail da paróquia. Também depois tinha as escolhas das músicas, imaginando se quem assistiria iria gostar das músicas, ou das frases, ou dos trechos. Foi tudo pensado com muito carinho, com muito detalhe. E por isso mesmo se tornou um projeto muito maior do que eu esperava no início.